by Dallas, make it hurt. E aí pessoal, mais um vídeo aqui no canal O Viajante, Lucas Vieira aqui na área. Bom, hoje é dia 31 de janeiro, eu estou aqui no terminal rodoviário de Curitiba, Paraná. Não tem pouco tempo aí que a gente acabou de desembarcar aí da viagem da Catarinense, né, na série 34 aí, no Double Class. E hoje, com o mercado de São Paulo-Curitiba aumentando cada vez mais, hoje vamos viajar na pioneira desse serviço. Deu o início nessa linha, saiu e agora retornou de volta fazendo um puta marketing, que é a Expresso Nossa Senhora da Penha. E aqui, pessoal, tá a nossa passagem. Esse aqui é o QR Code pra gente passar ali na plataforma. Aí, ó, Penha. Curitiba, São Paulo, dia 31/1, horário 23h45. Nossa poltrona é A1, o tipo é semileito, só que no site está sendo vendido como leito, tá bom? Aqui ó, a linha dele é Curitiba, Jundiaí, então ele termina a viagem em Jundiaí. Boa nossa máquina, vamos no 59060. Embu das Artes, São Paulo, Jundiaí, 23h45. O Master, serviço leito total. Boa noite. Documento e passagem, por gentileza. Por gentileza, pessoal que for mandar bagagem, o nosso amigo ali, por gentileza primeiro. Senhor Lucas. Isso aí. Poltrona do senhor número 1. Lá em cima. Em cima, por gentileza. Faça o uso do cinto de segurança da Master. Durante Sim. todo o percurso de viagem. Uma boa viagem. Muito obrigado. Boa noite, senhor. Ah, pessoal, vamos ver aqui como que é o... Olha aí, pessoal, poltronas de couro. Nossa poltrona é a número 1 aqui. Deixa eu mostrar aí pra vocês como que é. Esse serviço estava rodando muito na Rio de Janeiro, Curitiba. E agora tá fixo aqui na Jundiaí. É, Curitiba, Jundiaí. Tem água beça aqui atrás. Vamos ver aqui como que é a reclinação do Astor da Penha. Reclinação máxima. Poltrona bem macia. Bem larga também. É do estilo da Mingote também. Só que da Mingote, acho que a reclinação é um pouco a mais. Lembrando, o uso do cinto de segurança é lei, é norma, é a segurança de vocês. Conto com a colaboração de todos para o uso. Pessoal, uso da máscara. Precisamos levar segurança para quem vamos encontrar. Então se faz necessário e obrigatório o uso durante todo o percurso de viagem. Caso algum passageiro veja outro sem e ele nos reclame, precisamos pedir para que o mesmo que estiver sem a máscara ou de forma de uso errado, desembarque do carro. Espero não ter esse transtorno. Saídas de emergência, 23 anos de profissão, nunca utilizei. Só para conhecimento de vocês, laterais do carro. Todas são sinalizadas com um maçanetes em vermelho nas colunas. Ar-condicionado, vamos estar regulando em 22 graus. Água à disposição de todos no final do carro. Embaixo na escada temos banheiro também à disposição de todos. Mãe que está com a criança, não aceite informação de absolutamente ninguém que se identifique da empresa, mesmo usando o crachá. O único autorizado a dar informação sobre a viagem sou eu, o motorista. Qualquer informação que precisem, do meu lado direito, aqui em cima do porta-bagagem, temos o interfone, linha direta comigo. Tirou do gancho, automaticamente fala comigo. Vamos fazer uma parada de 30 minutos apenas no Rede Grau Petropem. 30 minutos, para não atrasar mais a viagem devido ao trânsito, que acredito que a gente vai pegar um pouco, vamos manter só os 30 minutos. Nós da Aviação Penha agradecemos a preferência e a todos uma boa viagem. Bem, obrigado. Embaixo das poltronas vamos ter tomadas, entradas apenas USB para recarga de celulares. Tá embaixo do porta-bagagem.
Ela vai voltar a funcionar assim que eu ligar o carro. Tá? Todo o sistema precisa ligar o carro. A todos uma boa viagem. Obrigado. Então, pessoal, agora são... Tá, deu o horário pra gente sair. Agora vamos saindo aqui da rodoviária de Curitiba. Viagem noturna aí, devemos chegar bem cedinho lá em São Paulo. O serviço DD Leito Total Astor originalmente começou na linha Curitiba-Rio de Janeiro e depois foi remanejado para Curitiba-Jundiaí, que está até hoje vendendo como leito, saindo às 23h45 e retornando às 22h15, com sessão em São Paulo e em Embu das Artes. O valor pago nessa viagem foi de R$ 44,17 promocional, mas o valor normal está em R$ 95,00. Lembrando que, comprando pela plataforma da Mobifácil, é sem taxas. No caso do nosso ônibus, o 59060, a Penha adquiriu 4 Comil Invictus DD, sendo que o 60 e o 50 são leito total, com 43 poltronas, enquanto o 30 e o 40 são double service, 44 semileito e 12 leito, originalmente para a linha de Itajaí, Rio Grande. O ônibus também possui porta USB, água e Wi-Fi pelo sistema GeoTV. E vai uma curiosidade, na verdade, era para ser 2 Comil e 2 Buscar, porém a Buscar não entregaria no prazo, aí cancelaram. A distância é de 427 km e a duração da viagem em torno de 6 horas. Parada para lanche, 30 minutos? Bom dia, parada para lanche, 30 minutos. Bom, pessoal, parada de 30 minutos aqui no Grau Petropen. Ó, saindo mais um catarinense. No, vai dormir, viu? Meu Deus. E a nossa máquina aí. Meu Deus. Ó, é o Catu chegando. Vamos ver se ele vai parar aqui com certeza. Esse tá primeiro, hein? Catarinense, 35, 37, 16. Nossa, Itapemirim, olha o Itapemirim, dois de prata, bem movimentado. Ó, temos um gadote, esse aí é o Balneário Camboriú. Grau Petropem bem lotado, tem os dois Ouro e Prata, né, o de Santa Rosa. Tem ali o Invictus da Itapemirim, que tá no trecho de São Paulo Curitiba. Temos Cometa, Penha, Eucatu, Catarinense, mais um Cometa. E mais, tem um Catarinense lá
atrás. E é o seguinte, pessoal, a Penha é a primeira empresa que a gente viaja aí nesse trecho. Ah, Lucas, mas você viajou no Invictus da Prêmio, da Itapemirim? Pois é, só que como o carro era a serviço, então não estou contando com ele, entendeu? Porque não seria justo avaliar o serviço da empresa através de carro de outra pessoa, né? De outro a serviço. Então, a Penha é a primeira empresa que a gente viaja aí no trecho de São Paulo-Curitiba. Eu sei que, pessoal, a gente eu falei que iria pelo DD da Cometa, mas fiquem despreocupados que eu vou ir pelo DD da Cometa na próxima, depois pela Itapemirim, depois pela Eucatu, porque quando eu faço os vídeos das linhas, eu procuro viajar nas oficiais primeiro, né, as que fundaram, as tradicionais, para depois viajar nas novas concorrentes. E como essa linha tá ganhando concorrência, tipo, a cada mês, praticamente, então eu tô tentando administrar tudo aí. O que que eu achei aí de viajar pela primeira vez aí pela Expresso Nossa Senhora da Penha, né? No trecho de Curitiba-São Paulo. Como essa aqui é a nossa única parada que vamos fazer... Bom, esse Invictus, ele antigamente, né, antes dela estrear nessa linha, ela ficava mais no trecho aí de Rio de Janeiro-Curitiba. Agora que ela adquiriu uma porrada de linha, São Paulo-Curitiba, Embu-Curitiba, e a Jundiaí-Curitiba, entre outras, aí ele tá meio que nessa Jundiaí fazendo escala junto com os LD. Os LD G7, os New G7. Tanto atendimento para comprar passagem, serviço também, né? O conforto foi aquilo, né? Tem uma reclinação boa. Só que é o seguinte, na minha passagem está semi-leito. E geralmente é aquele DD que eu mostrei para vocês, né? O que saiu agora há pouco. Então esse meio que é uma sorte de ter mandado esse leito. Não sei se vai ficar fixo. E é isso aí, pessoal. Então, é um serviço muito bom. Penha vale muito a pena. Ela que meio que fundou essa linha aí de São Paulo-Curitiba. Perdeu a linha aí pra Itapemirim. Agora retornou novamente e vai botar pra quebrar. Mais um aí. Esse é o Balneário São Paulo 1910. Ó, o DD da Ouro e Prata saindo. Santa Rosa, São Paulo. Ó, São Paulo, Santa Rosa. Mas tava com cara de Santa Rosa, São Paulo. Vamos ver. É, Santa Rosa, São Paulo. Só pela traseira aí dá pra ver a chuva que deve ter pegado ali pra baixo. Ah, esse é o Dionísio, São Paulo. Tá, vamos embora.
Bom, pessoal, chegamos aqui, terminal rodoviário do Tietê. Graças a Deus, mais uma viagem completa. Está aqui o nosso carro 59060. Graças a Deus, mais uma viagem concluída. Queria ter filmado mais da estrada, só que como chegou bem cedo, mas bem cedo, nem deu para filmar muita coisa, só a chegada aqui. Peço desculpas a vocês aí, mas futuramente eu faço novamente pela Penha nos horários diurnos, beleza? Dallas, make it hurt.